Por que será que a gente faz voz diferente? Neném, vem cá, cachorrinho lindo. Tem um cachorrinho lindo aqui comigo. Neném. O que que tá acontecendo? A gente tem esse negocinho que a gente quer, tipo, pegar ele, gente, apertar. E aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Magnus TV. Olha só, tem um cachorrinho lindo aqui comigo. Hoje a gente vai falar sobre como que a gente se sente quando vê um animal. Tipo, essa é a minha reação. Eu pareço a Felícia, mas não é só comigo. Por que será que a gente faz voz diferente? A gente tem esse negocinho que a gente quer, tipo, pegar ele, gente, apertar. Já repararam que se você tá andando, passeando na rua, aparece um cachorro com dono, você não tá nem aí, você não fala nem com o dono, você já vai abaixo no cachorro. Você tá fazendo o quê? Tipo, o dono aqui isolou, ignorou o dono, já vai pro cachorro. Já aconteceu isso com vocês? Eu faço isso diariamente quando eu vou passear. Fico até sem graça depois. Tipo... Oi, tudo bom? Qual o seu nome? Não, na verdade a gente não pergunta o nome do dono, né? E aliás, se você vê uma pessoa que não tem essa reação, não quer passar a mão no cachorro, não sorri quando vê um cachorro, não confie nessa pessoa. Se a pessoa, tipo, não sorri quando vê um bichinho, Magnus, vem aqui, neném! Tipo, cara, essa pessoa tá com algum problema e ela precisa se tratar. Mais do que você ver um cachorro na rua e apertar, passar a mão, pedir pra, tipo, levar pra casa, é ver um filhote. Mano, o que que acontece quando a gente vê um filhotinho? Cara, filhotinho é uma das coisinhas mais lindinhas que a gente já viu na vida. Já repararam, gente? Gente, vocês lembram quando eu peguei o Froninho? Faz um ano já, vocês lembram? Vamos relembrar esse momento lindo. Gente, é osso isso aqui, tá? Mas olha quem é o doidinho da história. Olha quem é o maluquinho da história, ó. Já pulou do sofá. Esse daí tem cara de ser meu cachorro. Outra coisa que acontece... A gente muda a voz. Por que que isso acontece? A gente não sabe explicar. Vi um cachorro, tipo... Quando o Magnus chegou, vocês viram a minha reação? Neném, vem cá, cachorrinho lindo! Tem um cachorrinho lindo aqui comigo! Neném! Mas eu faço isso o dia inteiro, tá? Ou, já repararam que você inventa apelido pro seu cachorro que, tipo, não existe? O Burp chama Burp. Eu chamo ele de Tataizinho. O Froninho chama Froninho, né? Aí é o meu bebê, beleza. A Aurora, sabe o que eu inventei pra ela? Senhora Pipi! Pipizinha! Não tem isso, gente! A produção fica rindo, porque o que você chama, Maggie? Megota! Então, cara, tipo assim, esse lance de apelidos, a gente precisa estudar, porque é um negócio que você inventa na sua cabeça. Pipi, por que que eu inventei pipi? A cachorrinha não faz pipi, mano. Pipi é coisa de homem, né? Suando o bigode? Tá muito... Olha o que tem que acontecer, a pessoa suando o bigode, cara. Nem aproxima pra não ver isso aqui. Tem que retocar o bigode durante a gravação. Segundo o site Mega Curioso, tem aqui um relato, né? É uma explicação falando por que que a gente chama o cachorro com voz de criança. Isso se chama baby talk. Por quê? Os cachorros tendem a prestar mais atenção na gente quando a gente fala com voz de criança. É tipo, como se fosse recém-nascido. Quando a gente vê um bebezinho também de colo, a gente fala do mesmo jeito. Tipo, angu! Cara, angu é o bagulho mais bizarro do mundo. O que, que é angu, velho? Massa espessa que se faz misturando ao fogo, farinha de milho, fubá, de mandioca ou de arroz, com água e, às vezes, sal. Vocês entenderam? A gente fala coisas estranhas, que é esse negócio de baby talk, tipo, falar como se fosse com o neném, com o cachorro, porque eles vão prestar mais atenção na gente do que a gente falar, tipo... Burp, vem aqui. Cara, se for pra ter cachorro e não falar com vozinha de... Cachorrinho linda. Nós nem tem, mano. Tem que falar sim, pra vida ter graça, você tá entendendo? Eu já queria começar pedindo desculpas para todos os vizinhos que eu tive na minha vida. Porque eles devem achar que tem algum problema. Na verdade, acho que todo mundo que fala assim, a gente nem pensa em vizinho, a gente só pensa no nosso bebê. Nosso bebê. Mamãe chegou, neném. Vem, mamãe, linda. Tipo assim, o vizinho deve ouvir e falar assim, o que tá acontecendo com essa pessoa? Se a gente já tem essa reação com qualquer cachorro, imagina com o Magnus. Magninho, lindo. Mostra pra galera de casa um pouquinho das reações que as pessoas já tiveram quando o Magnus entra.
tá vendo, gente? É um negócio tipo, mano, o Magnus é o cachorro famoso, ele é grande, ele parece um ursinho, então a galera fica muito surpreendida. Eu já tive várias reações quando ele aparece, tipo, faz o urso, neném! Urso! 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 Ele dá uma patada na minha boca. Se a gente já fica assim vendo o Magnus adulto, você imagina o Magnus bebê. Tem uma pessoa que vai poder falar melhor pra gente sobre esse assunto do Magnus. Marqueteiro, cuidador de animais, pai de aluguel do Magnus. Vem pra cá, André. Esse daqui é o Magnus. Quantos meses ele tem, André? Tem 4 meses. Você tem noção, mano? O cachorro tem 4 meses e é desse tamanho. É, gigante. Como que foi essa ideia de socializar o Magnus? Porque é muito importante falar isso pra vocês. Não existe só um Magnus, que nem a gente já falou aqui no canal. São vários, né? Nós temos 12 Magnus. Tá de boa, tá de boa. Espalhado no Brasil todo, né? E aí a gente resolveu socializar, porque no período que ele é filhote, até ele virar o Magnus mesmo para fazer eventos e fotos, tem aí um ano e meio. Então a gente precisa acostumar ele, expor ele às várias situações que ele vai depois viver quando ele virar o Magnus de verdade, né? Como que é que você chama ele? Não, eu chamo ele de Magneira. Mas chama Magneira, e aí Magneiro, tipo, vem! Não, eu faço um pouquinho, ai, é. Magninho, vem, que Magnus. Ai, Magninho, vem, que Magnus. Maravilhoso. Você é ignorado? Sou ignorado totalmente. Tipo, acontece mesmo, a pessoa nem olha pra sua cara e vai pôr a mão no seu... Vai nele, fala tchau pra ele, vai embora. E nem falou com você? A vida é injusta, né? Quando ele fica adulto que ele vai, né? Sair com a galera aí, fazer as presenças dele, gravar com a gente. Aí que ele vai nos eventos, né? E a gente tá acostumando ele a ter esse assédio com as pessoas, né? As pessoas assediando ele e ele gostando disso. Assediando no bom sentido, né? Tipo eu. Sim, mamãe, Nini. Tô falando, gente. E assim que eu encerro o vídeo de hoje, espero que vocês tenham curtido. Semana que vem tem mais e, ó... Falem sim com voz de criança, abracem qualquer cachorro, porque a vida é essa, é muito amor, beleza? Se inscreva no canal, deixe seu like e tchau! Valeu! Aê, toca aqui, cara! Isso, toca aqui, cara! Toca aqui, neném! Toca aqui, neném! Vem cá, isso! Ai, obrigada!